É isso, sobre obstáculos. A notícia da imprensa ontem bloqueando minhas contas, né? Fique tranquilo aí que, por enquanto, eu tenho fundo. Daqui a pouco não vou ter mais, daí. Vou ver se o Valdemar me paga por fora aqui, meu salário retido aí. A gente não vai se desesperar por causa disso, porque sabemos quem está do lado certo e quem quer o futuro do seu país. Então, é o que eu sinto no Partido Liberal, que estamos formando aí um embrião de uma grande família, para que entendamos cada vez mais que o Brasil, estando bem, todos nós estaremos bem. Não o contrário. Não é uma pessoa se dar bem aqui que o Brasil vai estar bem. Não é por aí. A vida de candidato, qualquer cargo de executivo, não é fácil. Tem cabelo branco aqui, sabe do que eu estou falando muito bem. Eu tenho mais de 500 processos, mas como já estou bem mais para lá, né, do que para cá, eu acho que contribuí bastante com o futuro do meu país, juntamente com vocês aqui, muitos de vocês, ainda posso contribuir ainda.